Gente, agora chegou a hora de eu dar um grau nessa máquina. Aí eu fui tirando aí a capa, né? Só que aí tava ruim pra me tirar, eu dei um tempo aí, né? Peguei a tesourinha, né? Cortei ali atrás o negócio que amarra o cordão, né? E aí eu tirei a capa, consegui tirar. E aí agora eu vou dando uma limpada nela direitinho, porque eu vou lavar a capa dela também, né? A capa eu tirei pra lavar, porque pra lavar só fora tem hora, né? Só que tem hora que a gente lava, como essa capa dessa máquina aí já é bem velha já. Essa capa era da outra máquina que eu tinha. Essa daí, aí depois essa capa serviu nessa máquina que eu tenho agora. A outra que eu tinha antes era Electrolux, de 13 quilos.